Voltamos a falar da chuva. O repórter Gabriel Rodrigues percorreu vários pontos da cidade de Santa Maria de Itabira para mostrar os estragos. 5 pessoas morreram. Uma criança segue desaparecida. A chuva forte acordou os moradores ainda durante a madrugada. Além do desespero, eles compartilharam um medo cruel, o de morrer soterrado. Fiquei com medo. Eu acho que eu fiquei mais com medo de morrer. A família da Yara é dona deste posto de combustíveis às margens da rodovia que dá acesso a Santa Maria de Itabira. Aqui, o barranco que deslizou, derrubou o muro dos fundos e atingiu o estacionamento. Os carros ficaram retorcidos, parecendo até que são de brinquedo. O carro desceu e caiu em cima do nosso estoque e quebrou tudo isso aqui. Nosso estoque está destruído e todo inundado. E esses carros eram de quem? Era de uma empresa. Eles são dos funcionários de uma empresa que ficam hospedados ali no hotel. Ainda de acordo com a Yara, no momento mais crítico da chuva, a sirene de aviso de rompimento da barragem Santana foi acionada, o que aumentou e muito o desespero. Teve um alarme de barragem que ela ia estourar, falso. Aí a gente subiu lá naquela serra, lá todo mundo desesperado, pensando que a barragem ia estourar. A gente ficou mais de 15 minutos lá esperando e nada. Os helicópteros começaram a passar e a gente desesperou mais ainda, pensou que a notícia era verdadeira. A gente ficou muito assustado e tinha mais de 100 pessoas aqui. A gente viu o desespero no rosto das pessoas, foi bem traumático. Aquela correria de tentar viver, né? Porque a gente achou que a gente ia morrer. Eu pensei que eu ia morrer. Por sorte, ninguém da família dela ficou ferido com gravidade. Situação diferente da região central da cidade, para onde vamos seguir agora. Nós estamos a cerca de 15 quilômetros da cidade de Santa Maria de Itabira. O congestionamento daqui até lá é extremamente longo. A previsão das equipes que fazem o trabalho de liberação da pista é de que demore pelo menos 5 horas para que isso aconteça. Por isso, muitos motoristas estão fazendo a volta na pista mesmo e decidiram ir embora. Afinal, não adianta muito esperar por aqui. Equipes do DR, ao longo de todo um congestionamento, vão parando para informar os motoristas do que está acontecendo por aqui. Os deslizamentos por todo o caminho prejudicaram inclusive a chegada das equipes de resgate. A todo instante a gente percebe que vão passando ambulâncias e outros carros que vêm ajudar nessa missão. Foi também contando com o apoio da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros que a gente conseguiu avançar alguns quilômetros nesse congestionamento, que para aquele lado de lá ainda é grande. São muitos também os pontos como esse aqui, onde aconteceram deslizamentos de terra. Foi muita coisa que veio lá de cima até essa parte mais baixa. A gente percebe que aqui ainda tem muita lama, só que parte dela já foi retirada por aqueles tratores que estão ali, que desde as primeiras horas da manhã já chegaram até aqui para realizar esse trabalho de liberação da pista. A gente percebe que mesmo horas depois de tudo acontecido, inclusive do fim da chuva, ali naquele canto ainda tem bastante água escorrendo e por isso o perigo por aqui ainda existe. E quanto mais a gente avança, maiores são os estragos que encontramos. Neste ponto, um trator abria espaço para a passagem de uma ambulância. A todo instante, mais viaturas do Corpo de Bombeiros também chegavam à região, mas com muita dificuldade. Neste outro trecho, o asfalto foi encoberto pela lama. Aqui encontramos este grupo fugindo a pé da cidade, apenas com alguns objetos pessoais. Estão indo embora a pé, caraca. Os caras deram um alarme falso aí de romper a barragem aí, a gente não vai querer. Então vocês vão andar bastante agora, muitos quilômetros para sair daqui. Não, né? Não, tá de boa. Quando finalmente chegamos à parte central da cidade, encontramos moradores desolados. Como é que tá lá na casa de vocês? Ih, minha casa tá toda aquela lama, entrou água, lá pra dentro da casa toda. Quantas pessoas moram lá na casa de vocês? Mora 5 pessoas. E agora vocês vão pra onde? Agora vamos pra vila, um lugar mais alto. Mas vocês já têm onde ficar lá? Tem. Casa de parente? Casa de parente. Pra cá não dá pra voltar não, não né? Não. Ah, não. Como é que é a sensação de passar por isso, gente? Deu muito medo? Deu. Como é que foi na hora que começou a chover? Começou a chover forte mesmo. Quando nós acordou, a água estava entrando para casa dentro. Muita água mesmo e barro. Desespero gigante. Desabou a casa do vizinho meu, que era muito com esse nosso, frente à nossa casa. A casa dele desabou toda, certo? O barranco desceu. Bateu na casa da filha dele e da casa dele, jogou a casa dele no chão. Tem algumas pessoas desaparecidas, né? Tem. Você conhecia alguém? Conheci. Todos. Eles moraram perto da minha casa. Minha casa aqui, a deles, era frente à minha. Ou seja, por pouco não foi na sua casa também. Com certeza. Foi milagre de Deus. Milagre de Como Deus. É que é saber que teve gente que morreu assim, tão perto de vocês?
Tem um sobrinho também meu, que é do meu marido, que morava lá em cima também, que foi soterrado. Que está tentando para achar ele, mas não sei se encontrou. A mãe que quebrou a perna até Belo Horizonte. O pai está desesperado, né? A família fica todo desespero, né? A família morava em uma das áreas mais atingidas. A cidade praticamente inteira ficou embaixo d'água. Mas aqui no bairro Poção a situação foi ainda mais complicada. Isso porque foi grande a quantidade de terra que desceu morro abaixo e soterrou diversas casas. Nós teremos aí um longo trabalho, né, de campo junto com os bombeiros, com a polícia técnico-científica na identificação de corpos, né, da Defesa Civil do Estado. Então, existe uma mobilização dos órgãos do Estado para poder atuar em campo, identificar essas, resgatar essas pessoas, identificar essas residências que estão soterradas e aí trazer maiores informações. Helicópteros das polícias civil e militar ajudaram nos trabalhos. A chuva finalmente deu uma trégua durante a tarde de domingo. Realidade bem diferente dos últimos dias na região. Em razão das últimas chuvas, o nível da água dos córregos que passam aqui na cidade, eles se elevaram, né, e durante essa madrugada, algumas casas foram soterradas. Né, a principal atenção nossa está na rua Antônio Dias, aqui no bairro Poção, da cidade de Santa Maria, onde os bombeiros já estão, né, nos locais e procurando essas pessoas que teriam sido soterradas. Além de deslizamentos, o transbordamento do principal rio da cidade também causou muitos estragos. A força da água foi tanta que derrubou uma ponte que havia aqui. O rio continua muito cheio, mas no momento mais intenso da chuva, a quantidade de água por aqui era tão grande que ele transbordou e tomou conta de todas as ruas que ficam no entorno. A lama e a água vieram tão longe que chegaram a invadir esta unidade de saúde. Os moradores do local e funcionários do posto trabalharam durante horas para tentar salvar o que foi possível lá de dentro. Já neste asilo, a situação foi ainda pior. Em poucos instantes, o muro veio abaixo e essa grande quantidade de lama e vegetação veio parar dentro deste quarto, onde estavam quatro idosos. A cama hospitalar e as camas de madeira ficaram completamente reviradas. Mas, por sorte, eles já não estavam mais aqui dentro. A Denise, que é presidente aqui do lar de idosos, conseguiu retirar eles daqui de dentro por volta das 4 horas da manhã, né, Denise? Isso, a técnica de enfermagem, né, que trabalha aqui à noite, né, que tem o plantão noturno, né, conseguiram tirar eles às 4 da manhã, quando iniciou a queda do barranco do lado de cá. Aí já tiraram eles e alojaram em outros quartos. Foram momentos de pânico. Veio a notícia do rompimento da barragem, aí a gente arrumou aquele desespero, né, para subir com os idosos, né, para o morro, mas não tem condições. Muitos chorando, dizendo, né, prefiro ficar aqui, morrer aqui. É muito triste, gente, muito triste mesmo. Ainda de acordo com a diretora do asilo, a construção de um muro, prometida pela prefeitura, poderia ter minimizado os danos. O Ministério Público determinou que fizesse um muro, né, e até então não foi feito, né? Se o muro tivesse aqui... Se o muro tivesse aqui, nossos idosos estavam, né, sem esses riscos aí. Eles estavam bem, a gente não estava com toda essa preocupação, né, com eles. O trabalho de busca e resgate não tem prazo para ser concluído.